Ora, muito boa noite e obrigado por terem vindo. Nós hoje vamos falar um pouco daquilo que, na minha opinião, é a astronomia da próxima geração. Portanto, o que é que nós estamos a fazer hoje para que os próximos que vão estudar a astronomia, muitos dos mais novos que estão aqui sentados, vão poder responder, ok? E nós hoje já sabemos bastante daquilo que vão ser as grandes questões dos próximos 20, 30, 40 anos. Muitas vezes não sabemos são as respostas para estas questões. Mas sabemos o que queremos estudar. E, portanto, vou-vos dar aqui uma pequena palestra sobre aquilo que vai ser, digamos, quente nos próximos anos, ok? Obviamente, as coisas se calhar mais interessantes nem sequer estão aqui porque essas vão aparecer e nós nem esperamos que elas apareçam. Ora bem, então, o que é que nós pensamos que vai ser um dos tópicos mais interessantes nos próximos anos? A existência de água no sistema solar. Nós, obviamente, queremos saber se há vida para além da Terra, e a vida que nós conhecemos está muito dependente da água. E nós hoje olhamos para um planeta como este. Qual é este planeta? Marte. Muito bem, Marte. Olhamos para Marte e nós conseguimos perceber, mesmo com uma imagem destas, que é obtida com o telescópio espacial Hubble, que Marte tem uma atmosfera que é muito ténue, não é uma atmosfera como no planeta Terra, mas nesta atmosfera nós conseguimos perceber que existem ali umas névoas. E existem umas calotas polares também. Em certas alturas do ano marciano, existe formação de gelo nos polos de Marte. E, portanto, nós já conhecemos que existe alguma água em Marte. Mais recentemente, existem imagens de sol marciano, mesmo nas regiões mais equatoriais, onde temos uns robozinhos a andar e a tirar imagens, que mostram mesmo indícios de escorrimento de líquido, de água. Ok? E, portanto, nós sabemos que existe algum tipo de água em Marte. Isso para nós já não é uma surpresa hoje em dia. É uma surpresa é se, daqui a algum tempo, começarmos a encontrar formas de vida, micróbios, em Marte, que é uma possibilidade ainda. Mas não é só Marte que tem água no sistema solar. Nós temos, por exemplo, as luas de Júpiter, Europa, Ganímedes, que se pensa terem água subterrânea. Portanto, por baixo daquela superfície, existirá algum tipo de oceano líquido. E, portanto, novamente, temos aqui a possibilidade de não só haver água, mas também haver vida nesses oceanos líquidos. Temos também Encelados, que é uma das luas de Saturno, esta lua aqui. Temos Ceres, e Ceres é um asteroide, é um rochedo, que se situa entre as órbitas de Marte e Júpiter. Portanto, nós já estamos a falar de água, da possibilidade, atenção, nada disto ainda está provado, mas existem indícios muito fortes que todos estes corpos têm água no seu interior. Estamos a falar da existência de água mesmo num pedregulho que anda aí no sistema solar. E como se isso não bastasse, mesmo cometas aparentam ter água. Este é um cometa que o ano passado foi muito popular. Não sei se estiveram atentos, mas nós tivemos uma sonda, a Rosetta, que lançou um pequeno robozinho para este cometa. E o robozinho, a aterragem não correu lá muito bem, ele espetou-se para lá e rapidamente perdeu a sua energia, a sua fonte de energia, porque ficou à sombra, e ele precisava de energia solar. Mas o pouco que conseguimos perceber sobre este cometa deixamos logo antever que ele deve ter também água no seu interior.
Okay? E, portanto, a água hoje em dia parece-nos que será uma descoberta nos próximos anos, e essa descoberta vai ser que existe água em todo o lado no sistema solar. A existência da água abre a porta à existência de vida. E, portanto, o próximo passo será descobrir vida microbiana em todos estes sítios que têm algum tipo de água líquida. Ora bem, nós queremos, obviamente, ir para além do sistema solar. Ir para além do sistema solar significa, por exemplo, percebermos onde é que se formam estrelas e à volta das estrelas formam-se planetas. E as estrelas formam-se nestas nuvens de gás que vocês veem aqui. São nuvens gigantescas onde o material começa a colapsar sob a ação da gravidade. E é esse colapso que leva à formação de uma estrela e depois há colapsos mais pequenos que levam à formação dos planetas à volta dessa estrela. Ora, essas nuvens de gás, nós hoje em dia conseguimos estudá-las em grande detalhe. E, por exemplo, se atentarmos num certo ponto de uma nuvem destas, é possível hoje em dia fazermos uma análise da luz que vem dessa região. O que temos ali é chamado um espectro e que basicamente é uma análise muito fina da luz que está a ser emitida naquela zona da nuvem, naquela nuvem de gás. E podemos ver ali uns risquinhos, aqueles risquinhos que vocês veem ali, são é luz que vem de diferentes espécies químicas. Estamos a falar de moléculas, muitas vezes bastante complexas, e que emitem luz de uma forma muito particular. E, portanto, nós analisando aquela zona da nuvem, nós conseguimos perceber que espécies químicas lá existem. E vocês, por exemplo, poderão ficar muito surpreendidos por saber que algumas daquelas riscas são de cafeína. E, portanto, se nós um dia formos uma espécie interestelar, se começarmos para andar em naves, o café não nos vai faltar, está bem? Mas é verdade, a química destas nuvens de gás é extraordinariamente complexa. Tão complexa que aquilo que nós há alguns anos julgávamos serem os componentes básicos da vida, os aminoácidos, e pensávamos que se formavam dentro de planetas, precisavam de estar protegidos de alguma forma, hoje em dia nós estamos a encontrar esses componentes aqui, nessas nuvens de gás. E, portanto, hoje a origem da vida já saltou de ser algo reservado para a superfície dos planetas, para, na realidade, estar nas nuvens de gás entre as estrelas, onde as estrelas se formam. E, portanto, hoje nós sabemos que os primeiros passos para a vida dão-se antes mesmo das estrelas existirem, antes mesmo dos planetas existirem. Okay? E isso é algo que durante os próximos anos, obviamente, vamos querer estudar em muito mais detalhe. Para quê? Bem, saber onde a vida existe é também estudar os planetas que existem fora do sistema solar. Nós hoje conhecemos cerca de 5 mil planetas à volta de outras estrelas, alguns dos quais já são extraordinariamente parecidos com a Terra. Isto é, são planetas pequenos, são planetas rochosos, e hoje começa-se mesmo a estudar aquilo que é a sua atmosfera. É curioso que, há 10, 15 anos atrás, pensava-se que, assim que quiséssemos estudar planetas à volta de outras estrelas, e uma das primeiras coisas é estudar a atmosfera que eles têm, nós iríamos precisar de novos telescópios, telescópios mais potentes, telescópios que mandávamos para o espaço, que eram capazes de fazer observações mais profundas. E é verdade, nós precisamos desses novos telescópios e estamos a construí-los. Mas os investigadores já começaram a usar os telescópios que existem atualmente, como o telescópio espacial Hubble, como o telescópio Spitzer, que também é um telescópio espacial que observa em infravermelhos, outro tipo de radiação. Começaram-nos a usar de formas novas
e começaram a ter a primeira percepção do que são as atmosferas destes planetas. E hoje em dia já é possível ter uma pequena indicação das atmosferas destes exoplanetas que estamos a descobrir. Isto nos próximos anos dará um salto imenso. Essa animação que aqui está é uma representação de artista daquilo que se pensa poder ser um planeta em torno da estrela mais próxima do Sol, okay? Uma das estrelas do sistema de Centauri, da próxima de Centauri, onde se descobriu um planeta ainda há poucos meses. E, portanto, temos aqui um planeta a cerca de 4 anos-luz de distância. Obviamente, a distância é ainda tão grande que, se por acaso, naquele planeta existir vida inteligente, as comunicações vão durar vários anos, não é? Mandamos uma pergunta, eles recebem daqui a 4 anos, e depois mandam a resposta, e daqui a 8 anos nós estamos a receber a resposta. E, portanto, faria uma comunicação muito interessante. Mas, portanto, hoje já começamos a estudar estes exoplanetas e hoje começamos a estudá-los não apenas aqui ao pé, mas por toda a galáxia. E queremos perceber cada vez mais o que são as estrelas na nossa galáxia, como se distribuem, onde é que nós estamos, não é? Mas perceber a nossa galáxia é perceber estes milhões e milhões de estrelas. E isto é a Via Láctea. Mas nós conhecemos outras galáxias. Esta é a galáxia de Andrómeda. É uma das galáxias que está aqui ao pé, é uma galáxia vizinha da nossa. Até se pensa que daqui a muitos milhões e milhões de anos a nossa galáxia vai chocar com esta, okay? Que é um evento também bastante comum no universo, o choque entre galáxias. Mas esta é a galáxia de Andrómeda, que é também semelhante à nossa, e vem ali toda aquela luz que vocês veem naquela galáxia, é o resultado de milhões e milhões de estrelas naquela galáxia. E vêm também umas faixas mais escuras ali no meio da galáxia. Estas faixas são zonas de poeira, zonas ricas em poeira, que estão neste momento a formar novas estrelas naquela galáxia. Mas esta é uma galáxia simpática, uma galáxia onde não acontece assim grande coisa. Nós conhecemos galáxias que estão a passar por fases violentíssimas. Por exemplo, este sistema é uma colisão de duas galáxias. Nós vemos o centro de uma das galáxias aqui, esta é facilmente reconhecível, tem aqui os braços espirais. E outra galáxia mais pequena aqui em cima. Aqui está o centro dela. Okay? E estas duas galáxias estão a colidir, aquilo que se calhar um dia vai acontecer com a Via Láctea, com a galáxia de Andrómeda. No centro existe uma concentração muito grande de poeira, mas é nesta região onde se estão a formar milhares e milhares e milhares de estrelas, por causa desta colisão. E nós queremos perceber o que são estes fenómenos de colisão entre galáxias no Universo. Porque esta é uma fase que é fundamental para a evolução das galáxias. Okay? Mas nós temos galáxias muito diferentes também. Já lá vamos. Vou só aqui mostrar aquilo que se pensa acontecer num sistema como este. Portanto, com observações do telescópio espacial Hubble, nós podemos reconstruir aquilo que é a colisão entre estas duas galáxias. Vejam ali, elas passam uma pela outra, estão já capturadas gravitacionalmente, portanto, voltam a colidir. Nesta colisão, todo o gás que elas têm está a ser transformado em novas estrelas. E passamos a dizer que isto é um sistema de conformação explosiva de estrelas. E, basicamente, o gás que ali existe vai se esgotar em novas estrelas. E fica uma galáxia que podemos depois observar. Se, de facto, observarmos uma galáxia nesta fase, até dizemos que é uma galáxia velha, porque já não tem gás. O gás já se esgotou na formação de novas estrelas. Okay? Para estudar uma galáxia destas mais idosa, então temos um novo telescópio, que é o telescópio ALMA, do qual depois vamos falar mais adiante. Está bem? Mas existem, de facto, outras galáxias. Aquilo que estamos ali a ver não é bem uma galáxia, mas é o que surge do centro de uma galáxia quando lá existe um buraco negro gigantesco.
Portanto, aqui no centro dessa imagem existe uma galáxia, naquele pontinho que ali estão a ver, e existe algo tão energético que provoca a ejeção de material a distâncias enormes, e material que sai daquela galáxia a velocidades muito próximas da velocidade da luz. Okay? Portanto, estamos a ver ali jatos tremendamente energéticos. E o que nós pensamos que está a causar isto é, no centro daquela galáxia, um buraco negro gigantesco. Um buraco negro é um corpo que tem tanta força gravitacional que nem sequer a luz escapa dele. E nós hoje sabemos que no centro das galáxias, provavelmente todas as galáxias, existe um buraco negro destes. Ele está ali, não se vê, não é? Mas vê-se o material que está em queda para ele. E é a partir desse material que está em queda que surgem aqueles jatos gigantescos. Okay? É quase como se fosse uma funda. O material cai para o buraco negro, mas uma parte deste material consegue-se escapar. Portanto, em vez de ser absorvido pelo buraco negro, foge e sai da galáxia. Esta é também uma chave para perceber qual é a origem das galáxias, já que se existe um buraco negro destes, gigantesco, no centro de cada galáxia, é provável que ele esteja ligado ao seu nascimento, ao nascimento da própria galáxia. E hoje, uma das possibilidades que se investiga para o nascimento das galáxias é exatamente, de alguma forma, próximo da origem do Universo, próximo do Big Bang, existirem pequenos buracos negros à volta dos quais as galáxias se formam. E depois não só a galáxia vai crescendo, mas também o buraco negro que foi a semente para o nascimento daquela galáxia. Ok? É algo que também vamos querer estudar durante os próximos anos. Nós hoje em dia conhecemos milhões e milhões de galáxias. Esta é uma das imagens mais profundas que temos do Universo. Vocês veem ali uns milhares de galáxias, umas mais próximas, umas mais distantes. E o trabalho, muitas vezes, de um astrónomo é tentar perceber a história do Universo a partir de imagens destas. Se temos coisas mais distantes, a luz demorou mais tempo a chegar até nós. E no caso das galáxias, estamos a falar em milhões ou milhares de milhões de anos. Portanto, as galáxias que estão aqui mais próximas, a sua luz demorou, vamos dizer, 2 milhões de anos a chegar até nós. Essa é a distância à galáxia de Andrómeda. As galáxias mais distantes nesta galáxia, nesta imagem, perdão, a sua luz demorou 12 mil milhões de anos a chegar até nós. E, portanto, obviamente, estamos a falar de, na mesma imagem, termos galáxias em fases muito diferentes da sua vida e termos mesmo galáxias em fases diferentes da vida do Universo. E, portanto, temos aqui uma chave para compreender a sua evolução. As galáxias que nós conhecemos mais distantes são estas e outras. Mas são estes pontinhos de luz que aqui vêm. Portanto, temos aqui 4, 5, 6, 7, 28 galáxias que estão entre as mais distantes conhecidas, ou seja, também estão entre as mais jovens do Universo. E reparem que é extraordinariamente difícil estudar o que são estas galáxias, porque elas quase não são detectadas. Temos ali aquelas manchinhas vermelhas, isto quer dizer que elas são muito fraquinhas, puderam, estão a distâncias tão grandes. E é um desafio extraordinário tentar perceber o que é que elas são. Mas, por exemplo, nestes casos, destas galáxias que aqui vêem, conseguimos, por exemplo, dizer que elas já têm poeira. Aquilo que viam naquelas galáxias mais próximas, aquela colisão de galáxias, aquelas nuvens de poeira, de alguma forma já existem nestas galáxias que se situam no Universo que têm 1.000 milhões de anos. Hoje têm 14.000 milhões de anos, ok? Portanto, estamos a falar mesmo no Universo quase no seu início. E porquê que isto é importante? Porque a poeira demora tempo a formar-se e necessita que existam estrelas também para se formar. Portanto, se as galáxias que estão na origem, os primeiros 10% da idade do Universo, se já têm poeira, isso implica que os primeiros 1.000 milhões de anos do Universo tiveram que ser extraordinariamente ativos a formar estrelas.
De alguma forma, as primeiras estrelas formaram-se. E, de alguma forma, a poeira está associada à formação destas primeiras estrelas também. E isto é algo que, muito recentemente, nós próprios estivemos a estudar. Esta é a galáxia CR7, talvez tenham ouvido falar dela o ano passado. CR7, não só porque é a melhor do Universo, obviamente, mas também porque foi observada numa zona do céu chamada Cosmos, e tem uma distância que nós chamamos redshift, portanto o R, igual a 7, o que quer dizer que está mesmo muito longe. E o que é curioso nesta galáxia, para além dos pontapés tremendos e dos golos que marca, é que ela parece estar a brilhar devido às estrelas de primeira geração. Essas estrelas estão muito diferentes das estrelas que conhecemos hoje. Reparem que são estrelas que se formam num universo primitivo, num universo que tem apenas hidrogênio e um bocadinho de hélio. Hoje em dia nós olhamos para as estrelas, nós olhamos para aquela nuvem, lembram-se da nuvem que estávamos a ver ainda há pouco, e víamos a luz que estava a surgir de lá e víamos, por exemplo, a cateína. Isto não existia no início do universo, atenção. No início do universo existia apenas hidrogênio e hélio, que são os elementos mais simples. As primeiras estrelas formam-se só com hidrogênio e hélio à sua disposição. E elas têm uma radiação, emitem luz de uma forma muito particular. E, portanto, nós já sabíamos que, se encontrássemos primeiras estrelas, iríamos ver a sua luz de uma certa forma. E, pela primeira vez, nesta galáxia, foi possível ver sinais dessa luz. E, portanto, esta é a galáxia onde hoje se pensa se ter encontrado pela primeira vez estrelas de primeira geração. E, portanto, esta galáxia está-nos a revelar alguns dos segredos do nascimento das primeiras estrelas e das primeiras galáxias também. E, portanto, esta é uma galáxia que, obviamente, estamos a continuar a estudar e vamos continuar durante os próximos anos. As primeiras estrelas, de facto, são um mistério que ainda não conseguimos desvendar, mas talvez, estudando a CR7, consigamos fazê-lo. Isto é uma simulação, em computador, da formação e morte de uma estrela de primeira geração. Hoje é possível fazer um modelo, ou aquilo que pensamos conhecer sobre o que seriam estas estrelas, e perceber como é que elas evoluem. São estrelas de grande massa, 100 vezes mais massivas que o nosso Sol, por exemplo, que nascem, e lembrem-se que nascem apenas em hidrogênio e hélio, e muito rapidamente vão consumir o seu combustível, vão brilhar e rapidamente vão morrer numa explosão de supernova. Aquilo que nós vemos na CR7 não é uma destas estrelas, mas são milhões destas estrelas. Okay? E, portanto, o estudo da CR7 vai nos permitir perceber se os modelos de formação das primeiras estrelas estão corretos ou se não estão corretos. Provavelmente não estão corretos. A observação vai-nos sempre ajudar a perceber melhor aquilo que estamos a observar, aquilo que estamos a incluir no nosso computador para perceber o que estamos a observar. E, portanto, o estudo da CR7 vai-nos permitir perceber melhor o que são estas primeiras estrelas do Universo. Ora, para estudar tudo isto, nós precisamos, obviamente, dos melhores telescópios. E nós temos acesso, por exemplo, ao Very Large Telescope, que não é um, mas são 4 telescópios de 8 metros, estão no Chile. E porquê estão no Chile? Bem, para estas coisas que são muito caras, é melhor pô-las no sítio mais escuro que existe à superfície da Terra, para ver se as observações são mesmo do melhor possível. E nós usamos estes telescópios. Estes telescópios são tão avançados tecnologicamente que têm, por exemplo, aquele laser que vocês ali veem. Aquilo é mesmo um laser. O telescópio está a disparar um laser para o céu. Não é para abater nenhum avião, nem nada disso, ok? É para perceber como é que a atmosfera que está por cima do telescópio perturba a imagem que o telescópio obtém. Porque se soubermos como é que a atmosfera está a perturbar a imagem, conseguimos corrigir essa perturbação. E, portanto, conseguimos uma imagem muito mais fiel à realidade e que nos permite fazer um estudo muito mais profundo. Portanto, isto é apenas um dos primeiros telescópios a usar este sistema.
de laser, mas é algo que se vai alargar a todos os telescópios, a todos os grandes telescópios que nós hoje em dia usamos e que estão à superfície da Terra. E, portanto, também isto é bom porque, se calhar, não é necessário pôr telescópios em órbita, tantos telescópios em órbita, porque sai muito mais caro, obviamente, mas podemos, a partir da superfície da Terra, ter o mesmo nível de imagem, a mesma qualidade de imagem que um telescópio em órbita. Okay? Ora, mas isso sobre o VLT? Nós, obviamente, usamos mais telescópios. Usamos o ALMA, o Atacama Large Millimeter Array, que é um conjunto, não de um, mas de 64 radiotelescópios, que estão no deserto do Atacama, no Chile, a 5 mil metros de altitude, e que estão a trabalhar em conjunto, como um único telescópio, para observar, por exemplo, as galáxias mais distantes que se conhecem. O ALMA está, neste momento, a atingir a sua forma plena, digamos. Ele, desde 2011, tem estado a funcionar, primeiro com as primeiras 16 antenas, hoje em dia já com o conjunto completo de antenas, e está agora exatamente a começar a observar o Universo com a sua plena capacidade. Okay? Portanto, nos próximos anos, é um dos telescópios que nos vai dar a conhecer melhor aquilo que nós temos no Universo. Ora, para além do ALMA, nós temos, por exemplo, já em 2018, o telescópio espacial James Webb. Esse é um telescópio que vai ser enviado para o espaço. Não vai estar à volta da Terra, porque a Terra é muito brilhante também. E este telescópio quer observar em comprimentos de onda que não são aqueles que os nossos olhos veem. Este telescópio vai observar no infravermelho. O que é o infravermelho? É o calor. Nós conseguimos sentir o infravermelho com a nossa pele. Não são os olhos, mas é a pele. Mas é possível fazer já imagens em infravermelho. E este telescópio vai fazer imagens em infravermelho. Como a Terra é tão brilhante no infravermelho, este telescópio vai estar bastante mais longe. Okay? Portanto, não vai estar em órbita da Terra. Ele tem ali aquela parte que é um escudo de proteção, para proteger o seu espelho principal, que é a zona que vai reunir a luz destes objetos tão distantes. E este espelho principal tem 6 metros de diâmetro. Por isso vocês viam-no a montar-se já no espaço. Não há foguetão que conseguisse levar isto já todo construído. E, portanto, ele vai dobradinho dentro do foguetão. Quando chega ao seu sítio de observação, vai ser o próprio montar, como um pequeno robô, até começar a funcionar e a observar o Universo. Isto vai ser lançado em 2018 e está a ser otimizado exatamente para estudar planetas em torno de outras estrelas e as galáxias mais distantes do Universo. Portanto, são dois dos grandes tópicos que o telescópio espacial James Webb vai estudar e contamos que, obviamente, nos revela muito mais do que aquilo que nós sabemos hoje. Ainda mais para diante, temos o telescópio extremamente grande. Okay? Isto não é um telescópio de 8 metros, não é de 10 metros. Aquele espelho que vocês estão ali a ver tem 39 metros. E, portanto, quase conseguimos pôr ali a Torre Eiffel ali dentro. Okay? Este é um telescópio extraordinariamente grande. Aliás, o seu nome era Telescópio Desmesuradamente Grande, até certa altura. Agora chamamos-lhe o Extremely Large Telescope, mas ele vai se chamar o BEST. Quase de certeza. Ainda não é oficial, mas vai se chamar BEST. Que é o Biggest Eye on the Sky Telescope. O telescópio que é o maior olho no céu. Ok? Este é um projeto que já tem anos. Já desde a década de 80, do século passado, 90. Tínhamos projetos na Europa, porque este é um telescópio europeu, de telescópios ainda maiores do que isto, telescópios de 100 metros. Mas existe aqui uma curiosidade que eu vou contar. Os americanos, nesta altura, tinham também projetos, não num telescópio de 100 metros, mas talvez mais realistas, fizeram projetos de telescópios de 25 metros e 30 metros. E esses telescópios de 25 e 30 metros, que estão neste momento a ser construídos, estarão prontos, ou pensava-se na altura, estariam prontos por volta de 2020.
E na Europa tínhamos, de facto, um projeto que era um telescópio de 100 metros, que estaria pronto em 2050. Porque construir um telescópio de 100 metros necessita de ainda muito aperfeiçoamento tecnológico. E, obviamente, as pessoas não ficaram contentes, porque isso queria dizer que os americanos iam ter o universo todo para estudar, com telescópios de 25 metros, durante 30 anos, não é? Desde 2020 até 2050, não teriam concorrência para estudar o universo. E então, na Europa, fizemos um exercício que é, ok, qual é o telescópio maior que conseguimos construir? Tem que ser maior que os americanos, ok? Mas tem que estar pronto até 2020, ou por volta de 2020, que é para os americanos não ficarem com o universo todo para eles, não é? E então, o telescópio de 100 metros foi reduzido para 39. 39 ainda é muito maior do que os 25 dos americanos, não é? Portanto, estamos contentes. E vai estar construído para aí por volta de 2024. Portanto, este, neste momento, é o projeto que está aprovado, que está já em construção, e onde Portugal, por exemplo, também está envolvido. Há duas das primeiras câmaras que vão ser instaladas neste telescópio que estão a ser construídas também com a colaboração portuguesa, e em particular com a colaboração do Instituto de Astrofísica e Ciências do Espaço. Portanto, publicidade, não é? Ora bem. Mas, portanto, a partir de 2024, nós vamos ter acesso a este super telescópio. E este super telescópio pretende-se que faça, por exemplo, o estudo da atmosfera dos planetas em torno de outras estrelas. Vai ser difícil. Vai demorar, por exemplo, 3 dias seguidos de observação de uma única estrela que tem um determinado planeta. Mas, ao fim desses 3 dias, este telescópio vai mostrar o que é essa atmosfera desse planeta. Está bem? E, portanto, a próxima geração, se calhar que está por aqui a escutar esta palestra, vai poder usar este telescópio, se calhar, para descobrir que há um planeta em torno de uma estrela que está a vários anos-luz de distância, que se calhar tem oxigênio. Ok? E se calhar isso vai-nos permitir pensar, quem sabe, com o próximo passo. Com outra geração. E se calhar já vamos pensar que essa outra geração, se calhar, será o primeiro passo do homem no espaço interestelar, quem sabe. Ok? Ora bem, mas isto era o que eu vos tinha para dizer sobre a astronomia da próxima geração. De facto, vai ser excitante, já é excitante hoje, os problemas que nós temos e que sabemos que no intervalo de uma dezena de anos estaremos a responder. E isto é ainda tudo muito, obviamente, de sonho, não é? Nós conseguimos prever aquilo que vamos querer descobrir. Mas, como já muita gente disse, as coisas mais interessantes que vamos descobrir, por exemplo, com este telescópio, são aquelas que nós não prevemos. E é curioso que, hoje, em todos estes projetos, Há um grupo de pessoas que tenta pensar naquilo que ainda não pensámos. A ciência do desconhecido. Não é? Quando temos telescópios destes, nós não só vamos dar respostas àquilo que já conhecemos, mas vamos descobrir coisas que nem sequer pensávamos que seriam possíveis. E, portanto, o mistério está aí. O mistério está aí para ser descoberto, mas quem o vai descobrir são as pessoas da próxima geração. São os astrónomos da próxima geração. Muito obrigado. Obrigado, Afonso. Perguntas para o Afonso. Não sei se fiz, mas o telescópio que vai ser construído na Europa, em que sítio da Europa é que vai ser construído? Aquele último? Sim. Aquele último é um telescópio europeu, mas que vai ser construído no Chile, ou que já está a ser construído no Chile. Há 50 anos, a Europa decidiu construir telescópios grandes, mas decidiu construí-los num sítio onde fosse possível ter o melhor céu. Okay? E onde fosse possível também, aqui uma particularidade, que é onde fosse possível observar o centro da nossa galáxia. E nós aqui, por exemplo, do Hemisfério Norte, se olharmos para o céu, nós nunca vemos muito bem o centro da nossa galáxia. Está sempre muito próximo do horizonte.
E no hemisfério sul é possível ver o centro da nossa galáxia mesmo por cima das nossas cabeças. E, portanto, essas foram as razões para começar a construir telescópios no hemisfério sul, embora sejam europeus. E então começou-se no Chile. O Chile, de facto, tem um céu extraordinário. E estamos a falar de ter telescópios no meio do deserto. Hoje em dia, já há toda a infraestrutura, e já está muito bem refinada, a infraestrutura que permite operar aqueles telescópios. E, portanto, quando se escolheu, isto foi uma escolha que acontece há 5 anos atrás, quando se escolheu o sítio para este telescópio extraordinariamente grande, era muito provável que fosse escolhido o Chile novamente. E foi o que aconteceu. Havia alternativas, por exemplo, Marrocos, tem uma zona que tem também um céu muito bom para a observação astronómica, mas obviamente aí ainda faltava construir toda a infraestrutura, não é? Havia Argentina, mas acabou por ser escolhido o Chile. E, portanto, este telescópio está já a ser construído muito próximo daqueles outros que eu mostrei mais atrás, do VLT, por exemplo. Ok? Muito obrigado. Mais perguntas? Quais é que são as consequências previstas se as duas galáxias chegarem mesmo ao perigo? A vida na Terra está em risco? Bem, em primeiro lugar, se colidirem, vai ser daqui a muitos milhares de milhões de anos, ok? Provavelmente ainda o Sol explode primeiro. Mas o Sol também só explode daqui a 5 mil milhões de anos, portanto ainda temos tempo para fazer a nossa trouxa e ir para outra estrela, está bem? E estamos a descobrir tantos planetas que isso vai ser muito fácil daqui a 5 mil milhões de anos. Mas quando duas galáxias colidem, na realidade não acontece muita coisa e não aconteceria muita coisa ao Sistema Solar. As galáxias são essencialmente gás. Temos de facto as estrelas, mas as estrelas são literalmente cabeças de alfinete dentro de um mar de gás. E, portanto, as galáxias podem muito bem passar uma pela outra e as estrelas individualmente não são muito afetadas. O que é que nós veríamos? Veríamos um céu muito mais brilhante à noite, porque este choque leva a que esse gás se transforme em novas estrelas, e portanto durante a noite íamos ter um céu muito mais brilhante, ok? Mas o Sol e os planetas que estão à volta dele não seriam perturbados, ok? Portanto é curioso, mas não temos muito a temer por parte de um choque entre duas galáxias, ou da Via Láctea com outra galáxia. Portanto, vamos pensar primeiro na morte do Sol e como resolvemos isso, mas também temos muito tempo até isso acontecer. Afonso, temos uma pergunta lá em casa. Sim. O telescópio a que tu te referiste terá a capacidade de analisar a presença de oxigênio na atmosfera até que distância? Esta é a primeira pergunta. Sim. Estamos a falar de que área e a vida. Como é que podemos detectar a vida nestes novos telescópios? Ok. Mesmo com o telescópio extraordinariamente grande que eu estava a falar, com o ELT, o estudo da atmosfera em planetas só vai ser possível nas estrelas mais próximas. Portanto, estamos a falar de 10, 20 estrelas, das 20 estrelas mais próximas, e aí vamos poder fazer algum estudo sobre aquelas atmosferas dos planetas que estão em volta dessas estrelas. Esse estudo, de qualquer forma, vai concentrar-se em certos indicadores, se estivermos a pensar em vida. Okay? E o que é que são esses indicadores? Por exemplo, o ozono, que não é na realidade ligado à vida, está ligado ao oxigênio, e nós, na Terra, o oxigênio está ligado à vida, não é? Nós precisamos do oxigênio. Mas o oxigênio, na realidade, é um veneno para a vida. E, portanto, pode até existir oxigênio sem existir vida. Mas como no nosso caso temos o oxigênio e está ligado à nossa vida, portanto, se acharmos o oxigênio, temos alguma indicação que pode lá existir alguma coisa. O oxigênio é difícil de encontrar, mas pode-se encontrar o ozono. É mais fácil. São 3 átomos de oxigênio ligados.
Isso está ligado à existência de oxigênio e, portanto, indiretamente vamos conseguir perceber se a atmosfera do planeta tem ou não oxigênio. Outro dos indicadores que poderemos tentar descobrir é a clorofila. A existência de plantas num planeta, em particular da cor verde da clorofila, deixa uma marca naquilo que podemos observar da atmosfera desse planeta. E, portanto, talvez o indicador que nós consigamos ver daqui a 10 ou 20 anos possa ser a clorofila. E aí temos um indicador que nós hoje em dia diríamos está ligado à vida. Obviamente que está. A clorofila nós conhecemos em plantas, que fazem fotossíntese. E, portanto, se descobrirmos isso na atmosfera de um planeta, ou na luz que vemos a partir da atmosfera de um planeta, então temos uma indicação muito forte que existe vida naquele planeta. Ok? Mais perguntas na sala? Boa noite. A minha questão era, quando tiverem os outros telescópios a funcionar, o que é que acontece aos que lá estão agora? Os que nós temos agora, isso já é uma questão que pode ser aplicada aos de agora, aos grandes de agora, não é? Há uns anos atrás nós tínhamos telescópios, os telescópios que considerávamos grandes eram telescópios de 4 metros. E havia telescópios de 1 metro, que ainda nós usávamos também, ainda faziam muito bom trabalho, e havia os de 4 metros, a que poucos conseguiam aceder, não é? Porque eram os grandes telescópios. Hoje em dia são os telescópios de 8, 10 metros, que são os grandes telescópios, e até os de 4 metros já ficaram assim um bocadinho menos pretendidos. Mas ainda se usam bastante. Mesmo os telescópios de 1 metro, 2 metros, que hoje em dia já são pouco procurados, são ainda usados em investigações muito específicas. Por exemplo, coisas que não podemos fazer com um telescópio de 8 metros é seguir uma estrela durante 10 dias. Ninguém dá tempo de telescópio de um telescópio de 8 metros para observar uma única estrela durante 10 dias seguidos. Mas isso é necessário, por exemplo, para perceber se essa estrela tem planetas ou não à sua volta. E isso está a ser feito com telescópios mais pequenos. A descoberta dos exoplanetas está a ser feita com telescópios relativamente pequenos e depois, então, há o estudo com os telescópios maiores, de coisas muito específicas nesses sistemas estelares que têm esses planetas. Podemos imaginar também que quando aparecerem esses telescópios extraordinariamente grandes, aquilo que nós podemos usar, os tópicos científicos que podemos usar nesses telescópios, ou podemos usar com esses telescópios, vão ser diminutos. E vão ser aqueles que mesmo que não podem ser feitos em mais nenhum telescópio. O que abre espaço nos telescópios de 8 metros para coisas como, por exemplo, detectar exoplanetas. Passam a ser os telescópios de 8 metros que conseguem detectar a existência de planetas em torno de outras estrelas. E aí vamos ter a capacidade de observar ou detectar esses planetas em torno de estrelas muito menos brilhantes do que hoje, muito mais distantes do que hoje. Ok? Portanto, mesmo os telescópios que hoje em dia são os melhores telescópios, os telescópios maiores, e que nessa altura serão assim os telescópios de segunda, podíamos pensar, na realidade vão permitir avançar muito em todas aquelas áreas que nós estivemos aqui a discutir. Ok? Temos mais uma pergunta lá em casa. O Sr. Pedro Ortega pergunta: como é possível que a luz das galáxias mais distantes que observamos hoje possam ser galáxias ou estrelas que talvez já nem existem? É verdade. E isso é uma das coisas que menos conseguimos compreender na nossa vida do dia a dia, não é? O nosso senso comum acha muito estranho isto. O universo é tão grande, mas tão grande, que a luz que é emitida por um corpo pode demorar milhares de milhões de anos a chegar até nós e a ser observada. E é isso que acontece com aquelas galáxias mais distantes que nós estamos a observar. Aquela luz teve de viajar no universo durante 12 mil milhões de anos. Hoje, essa luz está a chegar até nós. E nós estamos a fazer uma imagem daquela galáxia e a tentar perceber o que é que era aquela galáxia. Mas hoje, aquela galáxia já não existe com aquela forma.
nem aquelas estrelas, se calhar, já explodiram todas. Simplesmente a luz dessas explosões vai demorar 12 mil milhões de anos a chegar até nós. Portanto, só no futuro é que nós vamos ter acesso a essa luz. Isto quer dizer que os acontecimentos no universo, embora possam ser simultâneos, possam acontecer ao mesmo tempo, a velocidade da luz limita a transmissão de informação entre diferentes pontos do universo. E, portanto, na realidade, nós só conseguimos ver aquela galáxia hoje, porque a luz demorou aquele tempo todo a chegar até nós. E, portanto, sempre que estamos a observar o universo, e principalmente com estas imagens mais profundas do universo, nós estamos a observar o passado. Nós ainda temos que esperar para a luz daquilo que poderíamos imaginar, que é o presente, chegue até nós. Okay? Portanto, estamos destinados sempre a olhar para o passado. Mas isso não é necessariamente mau. É por isso que nós conseguimos perceber como é que o universo evoluiu. Se não tivermos essa informação do passado, reparem, o que é que se faz com as pirâmides do Egito? Vai-se escavar, não é? E vai-se procurar essa informação do passado. É isso que nos permite perceber o que é que já aconteceu. No universo, isso acontece observando. O universo é tão grande que a luz demora tempo a chegar. E quando chega, traz-nos essa informação do passado. Ok? O universo é muito grande. Temos aqui mais uma pergunta deste lado, Afonso. Sim. Boa noite. A minha questão era, qual é a dependência dos seus telescópios, nomeadamente o James Webb, sobre a futura política científica ou anticientífica americana? Bem. A que ponto é que estamos sujeitos ao trato, basicamente? Estamos. Se calhar a astronomia não vai ser assim tão afetada, porque uma das coisas que está sempre ligada aos sentimentos de grandiosidade é o estudo do espaço. E, portanto, se calhar, se de facto os Estados Unidos começarem a estar muito preocupados com eles próprios e em como é que mostram que são superiores a tudo o resto, se calhar o espaço até é beneficiado, quer a nível militar, mas isso implica também avanço de tecnologia, e também a nível da conquista do espaço. É sempre uma bandeirinha que é muito boa para toda a gente ter, que é, vamos conquistar o espaço. Somos tão bons que até vamos novamente à Lua, ou vamos pôr um homem em Marte. Se calhar começa-se a usar essas bandeiras. Tá bem? Neste momento, é uma incógnita o que é que vai acontecer. Temos certas áreas científicas que, de facto, já mostraram muita preocupação com aquilo que vai ser a política científica nos próximos anos. A área do espaço, e podemos pensar nos Estados Unidos, na NASA, neste momento é apenas uma interrogação muito grande. É verdade que muito daquilo que se possa considerar espaço tem também a ver com a observação da Terra. Okay? É no espaço que se põem os satélites que vão observar a Terra e que vão perceber, por exemplo, se existe uma alteração significativa da temperatura dos mares, da temperatura dos oceanos, que é um elemento fundamental para percebermos se existem alterações climáticas, não é? Para perceber para onde vão as alterações climáticas. E, portanto, não se percebeu ainda o que é que significa, se existe uma nova política para esta área ou não. Portanto, neste momento é aguardar para perceber o que é que vai acontecer durante os próximos anos. Só uma pergunta do leigo. Como é que se faz a gestão, digamos assim, do tempo de antena dos telescópios? Como é que um país como Portugal acede aos dados? É só uma curiosidade. Sim, sim. Como é que se faz essa distribuição? É por competição. Portanto, a maior parte de grandes telescópios funciona por qualidade científica. Os astrónomos candidatam-se a ter um telescópio, dizendo aquilo que vão fazer, o que é que vão usar o telescópio, como é que vão usar o telescópio, e se isso for avaliado pelos seus pares, pois existem comissões também de astrónomos que vão avaliar todas estas candidaturas, se isso for avaliado pelos seus pares como sendo algo que efetivamente vai fazer avançar a ciência e aquele tópico científico, é-lhe dado tempo de telescópio. No ALMA, por exemplo, existem, neste momento, todos os anos, cerca de 1.500 propostas para tempo de observação, das quais 300 são aceites. Okay?
Portugal tem acesso ao ALMA e aos outros telescópios que vimos aqui, principalmente aqueles do Chile, também porque Portugal faz parte do Observatório Europeu do Sul, que é uma organização de vários governos, de vários países europeus, que constrói estes telescópios e que depois põe-os à disposição da comunidade astronómica da Europa, principalmente, sem rejeitar propostas de observação que venham dos Estados Unidos, da Austrália, ok? Mas, portanto, funciona por competição. E isso também é o caso, não só destes telescópios, mas das missões espaciais. Os telescópios que estão em órbita da Terra, ou que estão ainda mais além. Portanto, na generalidade dos casos, é por qualidade científica. E, portanto, aquilo que temos que assegurar é que em Portugal temos a qualidade científica para mostrar que somos capazes de ir usar aquele telescópio para fins sejam para avançar a ciência. E até hoje temos tido bastante sucesso nisso também. Okay. Afonso, mais Sim. uma pergunta lá em casa. O Sr. Carlos Vicente pergunta, onde se situa a órbita do telescópio James Webb? Ora, o James Webb vai estar, digamos, estacionado numa coisa que é chamada um ponto de Lagrange. O que é um ponto de Lagrange? Vai ser difícil explicar. Ora, vocês têm dois corpos. Neste caso, tem o Sol e a Terra, não é? E a Terra anda à volta do Sol. E vamos dar um ponto de Lagrange. Um ponto de Lagrange é um ponto de equilíbrio devido a estes dois, devido ao Sol e à Terra. Se nós quiséssemos colocar um telescópio que não andasse para aí a fugir, onde é que nós íamos colocar? Temos aqui o Sol e a Terra. Alguém sabe dizer, alguém tem assim alguma ideia onde é que podemos colocar um telescópio que fique aqui paradinho, que não esteja a andar em torno da Terra? Hã? Paixão. Mas já sabem que são pontos de Lagrange, não pode dizer. Por exemplo, a meio. Não é bem a meio, porque o Sol tem uma massa gigantesca, não é? E a Terra tem uma massa mais pequenina. Portanto, não vai ser muito a meio, vai ser bastante mais próximo da Terra do que do Sol. Mas vocês percebem que, no ponto que une estes dois corpos, há ali uma zona onde, se eu colocar alguma coisa, ela é tanto puxada pelo Sol quanto puxada pela Terra. É uma zona de equilíbrio. E esse é um ponto de Lagrange. E, portanto, podíamos pôr aí um telescópio. Aliás, já colocámos ao Sol, por exemplo, que é um telescópio que está a observar o Sol, que está por aí nessa zona. Mas, neste caso, para o James Webb, essa zona não é muito boa porque é mais próxima do Sol ainda do que a Terra. E, portanto, como o James Webb vai observar em infravermelhos, estar ainda mais próximo do Sol não é muito bom. Ainda queima. Okay? Há outros pontos de estabilidade, que é um ponto ainda para além da Terra. Mais afastado do Sol do que a Terra, mas que vai estar também ligado à Terra e, portanto, vai acompanhar a Terra em torno do Sol. Isso é um outro ponto de Lagrange. Existem mais três. Se alguém já ouviu falar dos troianos, que são os asteroides que acompanham a órbita de Júpiter, então já ouviu falar de mais dois pontos de Lagrange. A órbita de Júpiter em torno do Sol é acompanhada por duas nuvens de asteroides que vão à frente de Júpiter e atrás de Júpiter e vão acompanhá-lo. São, novamente, mais dois pontos de estabilidade. Okay? Neste caso, de estabilidade, tem lá asteroides. Portanto, o James Webb, só para voltar ao James Webb, vai ser instalado num destes pontos de estabilidade. É um ponto que está na direção Sol Terra, um bocadinho mais distante, é aí onde vai ficar o James Webb. Está bem? Portanto, um ponto lá grande. Boa noite. A minha pergunta é assim um pouco fora dos microscópios, mas fiquei interessada a falarmos no início sobre os sinais para o espaço. A minha pergunta é, esses sinais, em que língua, como funcionam? E nós recebemos alguma resposta até agora, não? Mas estamos a falar de sinais... Sinais para o cosmo, para as outras planetas... Comunicação com extraterrestres? Exato. Está bem. Posso responder a isso? O José falou no início que
É verdade, é verdade, é verdade. E isso já acontece. Curiosamente, nós ainda, os cientistas não dizem nem aceitam que haja indicações seguras de que temos extraterrestres cá na Terra, ok? Embora haja pessoas muito estranhas, mas achamos que não são extraterrestres. E, portanto, achamos é que a vida deve existir no cosmos para além da Terra. Isso é quase uma inevitabilidade. Digam ali falar da cafeína no espaço interestelar, não é? Quer dizer, a cafeína, se calhar, também há vida por aí. Mas, enfim. Mas, portanto, a vida, se calhar, existe mesmo alguns noutros planetas. E se existir, e se for como nós, quer comunicar. Comunicar é diferente de viajar. Até viajar, pensamos que é basicamente impossível viajar entre planetas de uma forma realizável. Mas comunicar é diferente. Comunicar, conseguimos comunicar. E hoje em dia, já há grupos de cientistas que usam os telescópios para tentar perceber se a radiação que nos chega de uma outra estrela se tem algum sinal de alguma civilização. E agora vocês podem imaginar, então, mas como é que nós tentamos perceber onde é que está esse sinal? Se virmos a luz de uma estrela, ela emite luz no ultravioleta, no óptico, que é o que os nossos olhos conseguem perceber, no infravermelho, que é o calor, mas também podemos pensar nos raios-x, nas radiofrequências. Temos um espectro tão grande que jamais conseguimos perceber onde é que vem uma mensagem do cosmos ou de alguma outra civilização. Então vamos usar um bocadinho da inteligência e tentar perceber onde é que poderá estar a mensagem. Se houver uma civilização que estuda o universo, ela sabe uma coisa fundamental sobre o universo. É que o elemento mais abundante do universo é o hidrogênio. Todos os que estudam o universo sabem isso. O hidrogênio é o mais abundante do universo. O hidrogênio emite radiação, emite luz em rádio frequência. Tem uma zona em rádio frequência onde o hidrogênio está sempre a emitir radiação. Então, se alguma civilização extraterrestre, como se quiser comunicar, vai escolher essa zona do espectro eletromagnético. Portanto, rádio frequência próximo daquilo onde se situa, da zona onde se situa, a radiação do hidrogênio. E há grupos científicos, então, que têm estado a tentar detectar algum sinal em rádio frequência proveniente de muitas outras, muitas estrelas que estão aqui à nossa volta. Isso é um projeto, ou vários projetos, que dão pelo nome SET, Procura de Pesquisa de Hidrogênio. Até agora nunca se conseguiu um sinal positivo. Era preciso detectar, era preciso perceber o que é que lá havia, mas nunca se detectou nada até agora. Mas mesmo nós, cada Terra, já mandámos mensagens. Já usámos este rádio telescópio, em geral tem sido sempre de manobras de publicidade. Okay? Faço umas obras no rádio telescópio e dizem, isto agora é mais potente que existe. Vamos mandar uma mensagem para aquela estrela que ali está. E já se mandaram mensagens, só para mostrar que se é capaz de fazer isso. Neste caso, era para um sistema de estrelas que estava a milhares de anos de luz de distância, portanto, também a mensagem demora milhares de anos a chegar até lá. Mas é possível fazer isto e já há grupos cientistas que estão a tentar detectar sinais destes. Mas é extraordinariamente difícil. Porque os sinais têm de ser fortes, porque temos que apanhar uma civilização extraterrestre que esteja num nível de avanço tecnológico suficiente que nós, por exemplo, só atingimos agora, nos últimos 100 anos. Temos que apanhar essa civilização mesmo nesta fase. Nós sabemos que essas civilizações demoram, evoluem mais, e se calhar evoluem e ficam sem querer saber do resto do universo. Portanto, há comunicações. Okay? Obviamente, se houver alguma pressão, é um choque cultural gigantesco, não é? Todos nós temos que mudar a nossa forma de ver o universo porque passamos a descobrir que existem mais formas de vida inteligente no universo. E, portanto, o ganho também será extraordinário se conseguir fazer alguma detecção aí. Mas, portanto, isso já não tem. A comunicação pode ser feita, já os humanos o fizeram e os humanos estão a tentar receber mensagens do resto do universo. Vamos ver se isto der a resultado algum dia.
em que depois também voltamos com mais perguntas. Eu vou só ficar aqui um bocadinho no final da sessão, portanto poderão falar um pouco com eles se quiserem. Eu queria mais uma grande salva de palmas. Obrigado. Obrigado.